a incomodá-lo? Não é nada disso. É só que é mesmo feia. Eu prefiro não estar perto dessa cara. Pode virar essa cara para longe de mim, por favor. Obrigado. Olha, desculpe, mas também não é nenhuma beldade. A sua cara parece um rolo de carne esmagada por uma equipa de futebol. E a sua roupa? Não a favorece nada. Especialmente para alguém com as formas de uma bezerra. Adorava saber o seu QI. A minha conta de investimento. Aposto que as mulheres não devem resistir a esse olhar oco. E a sua cabeça é muito pequena para o seu corpo, sem músculo, postura pobre, nariz grande, orelhas descaídas. Parece algo que eu podia desenhar com a minha mão esquerda. Sabe o que dizem dos homens com nariz grande? Sim, são feios e estúpidos. Estou a tentar comer, mas a sua cara não me deixa. Você parece uma caricatura desenhada por crueldade. Nem é bem realista. Os teus pés parecem ameixas, com veias enormes e garras. Olhar para si faz com que as minhas entranhas se queiram esvaziar. Ainda gosta da natureza, apesar do que lhe fez? O que foi? A sua cara ainda está aí. O senhor é tão charmoso como um ano cheio de hemorroidas. Desculpem. Há mais pessoas aqui. Mostrem um pouco de respeito pelos outros. Devia comer um bocado dessa maquilhagem. Talvez ficasse bonita por dentro. Olha para si, dá vontade de arrancar os olhos para não olhar. Tira essa máscara assustadora. Imbecil, tenho inveja de todas as pessoas que nunca conheceu. Já lhe disse que é feia? Idiota. Queima, bruxa, queima. Olha para si, estou seca como o deserto do Saara. O meu pênis retraiu por dentro, estou sem sexo. Tudo sobre si é esquecido instantaneamente. Eu não consigo lembrar de si, mesmo estando a olhar para si agora mesmo. Tu consegues dizer as coisas mais irritantes. Dá-me um bocado disso, feia! Fecha os olhos. Foi nojento. Sinto e nojas-me. Vejo-te em casa mais logo? O que há para jantar? Rolo de carne. És uma cozinheira horrível. E tu és um péssimo marido. Tu não és nada mais... Deixa algo para mais tarde. A barba dá-me vómitos.